Olá, eu sou Tony Chives e este é o meu canal Música, Composições e Poemas. E vamos com mais um verso romântico para vocês aí, tá bom? E agradecendo desde já também os nossos inscritos no canal. E a você que está chegando agora também, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe com os amigos para que possa nos ajudar também, tá bom? E vamos com mais um verso romântico para vocês. Essa aqui é de deixar o coraçãozinho apertadinho mesmo, viu? Para todos os apaixonados aí. Vamos lá. Em frente à lareira, na companhia de uma garrafa de vinho, observo as chamas e lembro de você, da sua face radiante e seus lindos olhos, do seu cheiro, da sua pele macia, do seu toque em minha face com suas mãos e falando baixinho em meu ouvido: Eu te amo. Que sensação única e inesquecível! A chama do amor estava entre nós em nossos corações. Degustei um pouco de vinho e nos meus lábios imaginei os seus lábios em um beijo longo e apaixonado. Pois em frente àquela lareira e uma garrafa de vinho era onde nós passávamos os melhores momentos de amor. Mas a vida tem seus mistérios e hoje você brilha como uma estrela no céu. Bom demais, né? Isso aqui deve deixar o coraçãozinho apertado mesmo, né? Uma linda história de amor, mas tudo tem um triste fim, que na verdade é uma realidade, né? Nem tudo é flores na vida da gente, mas é assim mesmo. Aquele abração para vocês, até o próximo vídeo com mais versos e também logo, logo, se Deus quiser, aí com composições de músicas, belas músicas para vocês também. Aquele super abraço, obrigado pelo carinho.